Aonde? Estou. Hã? Estou. Deixa eu ver. É uma medusa. Medusa. É uma medusa. É do mar. Mas pode comer medusa? Acho que não. Acho que você para de comer medusa. Eu nunca comi. Nunca eu comi. Vó, você compra medusa lá da tua casa? Tá bom, eu compro um dia pra você. Tá? É muito... Você tira a sua roupa. Do mar, tá? Tá bom. E daí, cuidado do marão. O vovô vai contigo. Tá bom. Tá bom. Tá? Tá bom. Mas cuidado com o marão.